galera do Glass Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Days After. Galera, não poderia faltar este vídeo aqui no canal falando sobre as recompensas diárias. Isso mesmo, tá, galera? Agora eu vou trazer para vocês aqui, já tem vídeo no canal explicando como que faz os itens, né, que vem nesta caixa aqui, tá vendo, ó, este cofre. Só que neste vídeo eu não sabia de quantos em quantos dias a gente conseguiria tá conseguindo um cofre deste gratuito. Já tem vídeo no canal, vai estar na descrição a playlist completa para você tá acompanhando, é extremamente importante, tá? Se você tá querendo evoluir no jogo, esta caixa dá pra gente conseguir a mochila grande, isso mesmo, com mais espaços, gratuitamente, tá? Além de outros itens que são aleatórios, e a gente consegue aqui, ó, duas por semana. Isso mesmo, galera, é extremamente importante, mesmo que você não for jogar, você entrar todo dia no jogo, entre todo dia no jogo para você coletar as recompensas diárias. Pode ver, esse primeiro dia eu ganhei o bife, segundo dia eu ganhei uma caixa que eu gravei o vídeo mostrando para vocês, o terceiro dia eu já ganhei uma roupa, agora o quarto dia, galera, eu já vou conseguir 10 moedas desta do jogo, que é comprada com dinheiro, certo? Eu vou ganhar 10 aqui, e se eu quiser comprar uma dessas caixas aqui, ela custa 7 moedas cada uma. Então eu já ganhei 10 moedas gratuitamente aqui, só de entrar no jogo. Já posso adquirir uma dessas caixas e ganhar um dos itens raros que tem aqui dentro deste cofre. Agora eu vou pegar a minha recompensa aqui, galera, e a gente pode... sumiu? Não era pra ter sumido, não era pra ter sumido, mas beleza, vocês viram lá o print, né? Beleza. No sétimo dia a gente vai ganhar aquela arma de prego, beleza, galera? Eu já tô com 68 moedas, só desse jeito, tá, galera? Assistindo propaganda, pegando essas coisas assim, ó. Opa, voltou. Ó, muito bom esse barato do medo do pausa. Eu tô no lixão aqui, tá, galera? Tô gravando um vídeo aí, tá? Vou trazer pro canal. E é o seguinte, extremamente importante essas coisas. Aquele cofre, aquela caixinha, ela vai vir aqui, tá, ó. Tá vendo, ó? É esta caixa aqui, ó. Pode ver que a gente consegue bastante itens interessantes. E se você colocar em abrir... Tá, ó, pode ver que a gente tem aqui tipo uma roleta, 65 moedas. Caraca, já pensou se dá sorte, galera? Aí você clica em rodar, certo? E pode ver que cada caixa dessa daqui, ela vai custar 7 moedas. Galera, pro vídeo ficar completo e eu ganhei 10 moedas aqui, eu vou comprar uma caixa dessa aqui pra gente ver. Mas vale lembrar que você consegue duas caixas desta gratuitamente, só fazendo login, tá, galera? Eu vou comprar um aqui, porque eu praticamente não vou ganhar. Eu ganhei, tá? Ganhei as 10 moedas. Olá, você recebeu a reserva Fort Knox. Agora vamos colocar aqui e vamos rodar pra ver se vai vir. Já pensou, mano, pra fechar com chave de ouro, 65 moedas? Ia ser muito bom, tá? Mas eu acho, não vou dar. Olha lá, veio uma moeda. Então, aqui não foi tão, aqui não é tão interessante você gastar essas moedas, né? Eu troquei 7 por 1. 7 por 1. Não foi tão interessante assim, né, galera? Mas é uma roleta que você pode estar adquirindo. Se você abrir ela gratuitamente, você pode ganhar uma moedinha aí de graça, tá? Eu só abri mesmo só pra mostrar pra vocês, tá, galera? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Mano, sempre entra no jogo pra pegar essa recompensa diária, tá? Aquela arma de pregos, ela tá me ajudando muito. Eu já tô com umas 4 ou 5 armas daquela, só desse esquema assim, tá, galera? Então tamo junto, se chegou no canal através desse vídeo, já se inscreva, marque as notificações pra você não perder nenhuma novidade, deixe seu likezão no vídeo aí pro engajamento do canal. Um grande abraço e fui!